Olá, estamos iniciando pela TV Suprem, braço de comunicação da União Planetária, mais uma entrevista do programa 2022, o Brasil que Queremos. Hoje teremos a oportunidade de conversar com a professora da Universidade de Brasília, Lia Zanota Machado. Vamos revisitar a formação de nossa convidada e conhecer as suas principais atividades na Universidade de Brasília. Vamos conversar sobre a pluralidade nos direitos da igualdade social e a importância na democracia. Vamos também conhecer a importância da antropologia e as principais atividades da Associação Brasileira de Antropologia. Nossa convidada é graduada, mestre e doutora em Sociologia pela Universidade de São Paulo. Possui um pós-doutorado pela École des Hautes Études en Sciences Sociales na França. Foi professora da Universidade de Brasília, de 1977 a 2014, quando aposentou-se como professora titular. Continua a atuar na UNB como pesquisadora colaboradora sênior. Ocupou várias funções na UNB, entre elas, chefe do departamento de antropologia, diretora do Instituto de Ciências Humanas, e diretora da assessoria internacional. Foi professora visitante da Columbia University nos Estados Unidos e da Universidade Nacional do Chile. Foi secretária-geral, vice-presidente e presidente da Associação Brasileira de Antropologia. Atua na área da pesquisa, principalmente na identidade cidadania de sociedades complexas nas dimensões da família gênero saúde conflitualidade e cidadania publicou 50 artigos em revistas científicas publicou 42 capítulos de livros e oito livros orientou 23 teses de mestrado e 17 de doutorado recebeu várias homenagens e eu destaco a Cátedra Rio Branco da Universidade Nacional do Chile e a Cátedra Ruth Cardoso, na Columbia University. Muito obrigado, professora Elias Anota Machado, por ter aceito ao nosso convite. Na minha primeira indagação, é, pediria para revisitar a sua formação e suas principais atividades na Universidade de Brasília. A minha formação foi na Universidade de São Paulo, uh, em que eu fiz uh, no curso de Ciências Sociais, uh, Antropologia e Sociologia, mas eu me dediquei na minha formação uh, mais à sociologia e fiz uma tese. Quer dizer, a minha primeira atividade de pesquisa no mestrado e no doutorado foi sobre a política educacional no Brasil. Então, o meu primeiro livro é sobre Estado e escola, né, a política educacional, é, e também trabalhei com sociologia do desenvolvimento. E quando eu vim para a Universidade de Brasília, quando eu fui, fui convidada para vir para a Universidade de Brasília, eu fiz a passagem para antropologia, na, na medida em que a, a questão cultural me chamava muito ou seja, a questão sociológica que é muito forte na sociologia da pensar a desigualdade é um elemento que eu tenho sempre presente nas minhas pesquisas. A antropologia dava muito mais a dimensão da diferença da, daquilo que os modos de viver, de se organizar, de pensar, de fazer, em que você poderia ver como é que os sujeitos sociais se colocavam, como é que eles se organizavam dentro de comunidades. E por isso eu, é, evidentemente, é, nunca deixei de, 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 da parte da sociologia entrar na antropologia, mas aí eu tenho anos e anos, né, desde 77 em que a minha dedicação prioritária de leituras, pesquisas é, é, é antropologia. E que... Como pesquisa básica minha foi basicamente pensar a questão de família, a questão de gênero, a questão da violência. A questão urbana me chamou muito. Então, dentro da Universidade de Brasília, eu desenvolvi pesquisas na área, na área urbana, a questão da violência me chamou muito então a, eu fui de alguma forma muito intensa a minha preocupação com os direitos das mulheres na medida que meus estudos primeiros sobre a família aqui no próprio distrito federal me demonstraram que o nível é, de é, violência ou gente chama de violência simbólica é cotidiano simbólica quer dizer todo dia você tinha uma certa humilhação das mulheres Uh, por alguma coisa que parecia assim que as mulheres contavam isso foi adveio, minha avó era assim minha mãe era assim então havia uma certa ideia de uma cultura que eu chamo de longa duração uh, e que portanto foi o, a minha primeira uh, in, investigação né, nas comunidades uh, urbanas uh, fiz também uh, adentrei também em estudo de Comunidades uh, por, por a, a pedido da Unicef, eu fiz um trabalho sobre comunidades indígenas na Guatemala uh, para ver como é que era a situação das mulheres. Então, uh, eu fiz alguns trabalhos, digamos assim, já como antropóloga, que não ficaram só na área urbana, que ficaram mais uh, na área uh, indígena, mas mais para ver como é que a inserção na sociedade. Eu nunca fui uma Etnógrafa. Mas, e a violência urbana? Quer dizer, o que eu tenho trabalhado muito é pensando que a questão do medo que hoje se vive, da insegurança, é alguma coisa que faz com que é, determinadas questões incidam muito. Ou seja, não só a violência contra as mulheres, mas você também tem, a nível é, urbano, uma violência contra jovens negros. Uh, que que há, em grande parte é feita pelos próprios policiais. Há uma discriminação racial e de gênero nos estudos que eu fiz sobre política de saúde, sobre política de segurança pública. Então, aos poucos, a questão da diversidade foi me chamando muita atenção, na medida em que a, a ideia eh, que nós temos de uma desigualdade conhecida econômica social de uma de concentração de renda muito grande estava toda ela permeada por preconceitos em que você ser eh, pobre e negro e você ser pobre mulher e negra implicava fundamentalmente uma leitura hierarquizante e de desvalorização de tal forma que é, me pareceu fundamental, que é o que eu tenho trabalhado, é um pouco com essa diversidade, como é que você vive as identidades diferenciadas e como é que elas são vistas e como é que elas contribuem para essa manutenção da desigualdade social que temos no Brasil. Professor Alia, é, nos seus trabalhos, é, prega que o respeito à pluralidade é condição necessária para os direitos à igualdade social e à democracia. Poderia se aprofundar nesse conceito e quais seriam os principais desafios para termos uma sociedade plural? A sociedade plural, no meu entender, ela é a condição necessária para uma sociedade democrática. Ou seja, não há como você imaginar que aquele que é igual a você. Que merece respeito tem que ser idêntico a você. Né? Então, nós temos exemplos, digamos assim, alguns estudos, até empresas, mostram que se o, é, é, o dono ele é homem, ele tende a pagar mais, melhor, e ter gerentes homens do que mulheres. Ou seja, é como se tivesse um, é, a ideia de que a igualdade de direito político. Tem que ser igual à identidade é, da posição social. Então, isso aqui, de alguma forma, faz com que, é, por exemplo, na sociedade, você vendo um, um, um homem ou uma mulher deitada no chão com condições de exceção, no sentido de que ela está dormindo no chão, bebendo. Então, você constrói uma distância enorme com aquela pessoa, não tem nenhum. Tipo de identificação e nenhum tipo de respeito. Então, para esse exemplo maior, eu diria que é, a pl pluralidade implica que nós temos que respeitar a todo e qualquer ser humano. Isso aqui é fundamental, isso pode ser alguma coisa que a gente aprende é, com. É, o, o, maior, um, um, o maior diferentes tipos de, de, de sociedade, mas que ela é cada vez mais fundamental para uma sociedade democrática. Então, você ter preconceitos contra homossexuais, preconceitos contra mulheres, preconceito contra é, negros, pardos, só porque a, a sociedade brasileira se imagina como como branca, quando na verdade já 55% são não brancos, não é? ah, e, e quando a questão da, até da deficiência, é, ela implica em uma hierarquia social que discrimina, é, é absolutamente impossível. Então, nós precisamos... É, reconhecer e reconhecer não só toda a diversidade que vive no meio urbano e no meio rural mas também devemos reconhecer modos de organização social que diferem da do que a gente chama de sociedade urbana e ocidental que são é, profundamente a, povos indígenas e todas as organizações Remanescentes de quilombolas que responderam à forma da escravidão, da escravidão no Brasil, e que ou se tornaram fugitivos, ou eles conseguiram manter estilo de vida naquilo que as frentes pioneiras não tinham chegado lá. Então essa diversidade implica diversidade cultural, implica diversidade racial. Implica diversidade de gênero e gênero, no sentido de que não é só mulheres e homens, mas você tem formas de você viver, como lésbicas, gays, transexuais, travestis, que todos merecem e todos são exatamente iguais, e a, a, a sociedade, para ser democrática. Ela tem que ser plural, porque se ela não for, ela é uma imposição moral sobre os sujeitos. Quer dizer, a obrigar que todos sejam ou de uma determinada religião, ou de um determinado estilo de vida. Não, nós temos que ter estilos de vida, estilos, formas de vida diferentes e religiões diversas e não religiões também. Tudo é possível para você ter uma sociedade democrática. É, nós vamos fazer um ligeiro intervalo e voltaremos já já com essa interessante conversa com a professora Lia Machado Zanota. Voltamos com essa interessante conversa com a professora Lia Machado Zanotta. É, professora Lia, é, durante sua atividade acadêmica teve uma atuação muito importante na Associação Brasileira de Antropologia, ABA. Poderia explicar a importância da antropologia e as principais atividades da ABA? Então, a antropologia, quer dizer, a palavra antropologia quer dizer o estudo do homem qual é o método da antropologia? Como é que ela se desenvolveu desde o século XIX, século XX, atualmente? Ela se desenvolveu pelo estudo da diversidade cultural. Quer dizer, ou seja, não é perguntar abstratamente o que é o homem, é verificar, é, é, estudar e aprofundar o que as diferentes formas de sociedade é, existentes no mundo. No sentido de que. É, nós temos hoje sociedades organizadas é, tribalmente é, que é, não vivem numa forma de Estado, vivem em, em agrupamentos, em, em, em relações de parentesco, relações é, políticas, é, de formas de organização de vida bastante diferentes. Então, é, portanto. Quando a gente pensa a questão indígena, ela necessita para ter o seu modo de viver se organizar, ela precisa ter uma terra onde viver. Então, é essa e isso falando dos indígenas no Brasil implica que o mundo todo, na Ásia, na Europa, tiveram ou têm populações que a gente chama de populações tradicionais, que vêm um tipo de organização que é muito Veio e se fez anteriormente à sociedade ocidental e que permanece. Então, é essa a diversidade cultural que a gente aprende o que é o homem estudando as diferentes formas. Então, isso é antropologia, essa é a importância da antropologia. O seu método de trabalho é um método muito interessante, porque é um método em que o antropólogo vai para uma determinada comunidade, seja ela não ocidental, seja, ela urbana, por exemplo, se estudam um determinado bairro, a maior parte, mesmo na área urbana, eles se deslocam para lá, vivem lá alguns um mês, alguns um ano. Algumas pesquisas são mais curtas, como uma semana, mas implica que não é uma entrevista que você faz uh, seguindo um questionário. É um conhecimento aprofundado do modo de vida, do estilo de vida, da organização, da divisão do trabalho, da relação entre homens e mulheres. Então, é isso que faz da antropologia alguma coisa que, que me é muito cara, porque ela coloca. Em, em relação diretamente com a comunidade que você quer estudar. Então, isso é basicamente antropologia. No Brasil, é, a antropologia ela começa é, nos anos 30, 40, é, fora ainda das universidades. Uh, mas ela cada vez mais vai aparecendo dentro de museus e dentro da universidade e, e o número que você pode dizer que é, a, é, é fundada a associação brasileira de antropologia é em 1955 a primeira reunião em 53 e funda-se a associação em 55 o que é a mais antiga é, associação dentro das ciências humanas que existe no Brasil. Então, a partir daí, de 1955, nós temos aí então mais de 60 anos, né? já, já, já passaram isso, e é uma associação que é, ela tem um, um papel não só de congregar e fazer congressos científicos, mas ela também tem uma proeminência na cena pública, porque, veja. Como são prioritariamente antropólogos que estudam indígenas, grande a, a, a defesa pública dos direitos indígenas sempre foi feita por antropólogos que conhecem essa população, que sabem o que tem vidas humanas em jogo, que, portanto, não se trata como se diz alguém que, não, isso aqui é um zoológico deixá-los é, vivendo o estilo que eles tinham de vida é, antes. É, antes de que o Brasil se conformasse como sociedade ocidental, é um absurdo. Não, não é um absurdo. Isso é um enorme valor que nós temos. Então, a, a Associação Brasileira de Antropologia tem uma longa história é, de defesa dos grupos indígenas. Ela teve uma participação na Constituinte é, em 1988, um pouco até antes, quando começam as preparações. Para, tivemos antropólogos que, que eram então é, presidentes da antropologia que fizeram a defesa dos, dos valores indígenas para entrar na. Como, como um direito. Também eh, o patrimônio cultural, toda a ideia do patrimônio cultural do Brasil também foi muito defendido Então, para pensar aqui, eh, a participação da própria Associação Brasileira de Antropologia na Constituinte, no pensado que nós seremos como sociedade democrática, que foi o que ocorreu nos anos 80, e, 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 e posteriormente eh, o número de. É, questões se tornam cada vez mais amplas e a variedade a pluralidade de temáticas da, da antropologia brasileira é muito grande então tem estudos sobre violência e tem estudos sobre família tem estudos sobre área rural tem é, sobre a questão da mineração sobre a questão das barragens ou seja todos esses temas que levam em conta ah, os direitos dos cidadãos ambientais é, é, não só a antropologia estuda e os antropólogos estudam, como também a Associação Brasileira como, de Antropologia faz este papel de defesa do que são os chamados direitos fundamentais da Constituição. Então, evidentemente, quando eu assumi a presidência da ABA em 2017 e 2018, as condições é, é, não, não eram propícias. Especialmente aos direitos indígenas uh, e nem aos direitos das comunidades quilombolas, porque tinha dentro do Congresso uma uh, CPI mista, né? uma, uma comissão de, de inquérito, que queria acabar com a FUNAI, queria acabar com o INCRA ou diminuir as suas funções. Para quê? Para diminuir a, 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 a demarcação das terras indígenas dos territórios quilombolas. Então, isso aí foi alguma coisa que hoje também a defesa dos direitos fundamentais continua. Ou seja, nós estamos que ir analisando, quer dizer, se nós temos pesquisadores que analisam, o que o antropólogo pode fazer não é simplesmente dizer, olha, faça isso, faça aquilo. É, tem conhecimento. Tem a evidência científica do que, que aquelas populações atingidas por barragens estão vivendo? O que que as populações indígenas, em que não se resolve a demarcação da terra, estão tá vivendo? Quais são os conflitos? Quais são as ameaças? Quais são os perigos? Então, evidentemente, esse conhecimento baseado em evidência científica permite que se fale é, com conhecimento de causa e não uma opinião. Não, não são opiniões, são conhecimentos produzidos por toda uma pluralidade de antropólogos que tem uma diversidade de temáticas. Né? Então, por exemplo, eu que estudo muito violência, evidentemente, eu quando falo da questão da violência, eu tenho o conhecimento de causa, não só daqueles, daqueles que é, estão alguns presos outros que estão na convivência diária, as mulheres que estão ameaçadas, como é que funciona a justiça, como é que funciona o policial, ou seja, você tem um conhecimento que, que é de um antropólogo e, e somado com de outros antropólogos e, portanto, você tem condições de fazer uma defesa dos direitos fundamentais que ela está baseada em evidência científica. É, é, professor, ali quando a senhora Estava fazendo essas observações, me lembro é, de um projeto idealizado pelo professor Aldo Paviani e pela professora Silena Rodrigues da é, PUC do Rio de Janeiro, que é o, o Espaço Cultural para a Vida. Para a Vida é como a criança é, pronuncia para a vida, né? é. que seria aproveitar a... a Presença de 142 embaixadas aqui em Brasília e fazer um espaço em linguagem infantil para que nossas crianças pudessem conhecer os hábitos, as brincadeiras, os livros, as músicas, a comida das crianças do mundo todo. E a, e a tese do professor Paviani era de que a criança, desde o início da, da, da sua formação, da sua personalidade, pudesse é, observar e aceitar a diversidade, a pluralidade é, e, e inclusive é, houve um decreto aqui do, do governo do Distrito Federal criando um espaço cultural para a vida e ficou no papel. E eu acho que é muito importante essa educação para a diversidade. Para a pluralidade. Não, com certeza, inclusive eu queria dizer que nós temos uma diversidade, não é que é, é interna o Brasil muito, muito grande que a antropologia estuda, mas eu também quero dizer que cada vez mais a antropologia brasileira também estuda, você tem estudos sobre a África, você tem estudos sobre a Ásia. Uh, e você também tem estudos sobre os, as nações desenvolvidas, seja tem antropólogos estudando Portugal, Estados Unidos, Reino Unido. Então, você tem, digamos assim, que se a antropologia brasileira tem uma vasta experiência no estudo da diversidade brasileira, e que era importante, portanto, conhecer a vida, as crianças, a diversidade já no Brasil, também é absolutamente importante conhecer a diversidade dos modos de vida em outros países, com certeza. Pessoal, ali o movimento 2022 o Brasil que queremos pretende envolver os jovens para a construção de caminhos para termos um Brasil melhor e mais justo Nesse minuto final do programa poderia enviar uma mensagem aos jovens que nos assistem A esperança minha nossa eu diria, é de que o regime democrático depende de vocês. Então, nós precisamos de uma sociedade plural, precisamos de jovens que se é, mantenham jovens, no sentido de que seus colegas, seus amigos são iguais entre si, no sentido de que cada um merece o seu respeito, os desafios entre jovens e, e conflitos uh, devem ser faz parte mas os conflitos não precisam ser resolvidos com violência, então uma sociedade democrática tem que ser uma sociedade respeitosa, uma sociedade sem violência e não é pensar que porque existe conflito, porque existe divergência, que nós temos que ter uma sociedade violenta e não democrática. Nós não podemos ser disciplinadamente iguais, nós temos que ser diversos, mas temos que ser todos disciplinadamente ter respeito e ouvir e falar e pensar os conflitos através de argumentações e de respeito. Essa foi uma bela mensagem com fundo humanístico muito profundo, professora nota Anota, eh, gostaria de agradecer a, sua, a essa oportunidade dessa interessante e importante conversa. Esse e outros programas do Movimento 2022, o Brasil que queremos. Podem ser acessados no canal do YouTube da TV Supre. Voltaremos a nos encontrar em uma próxima oportunidade. Até lá.